Bota no chão!
Joga a bola pro lateral joga pro gol. Esse negócio de aí vai dar. Pega pra Matheus aí, agonia porque tá fácil fazer gol. Foi minha, porque foi do gol. Eu errei o passo, foi eu? Não nada, ele tá no meio. Quando for agora, você descer pra cima. Tá jogando com ele? Sem necessidade? Foi eu. Isso é você, mas participou. Se associou a jogada. Não vou fechar não, Demorou. Ô, Alisson, segura aí, Alisson. Ô, Alisson. Segura aí. O Alisson viu. Ô, Oscar, velho. Não pegou o quê, Roberto? Se bateu o quê? Pô, isso aqui tá doido. Se bateu o quê? Ladrão. Nossa, deixa a bola em cima de frente. Acho a bola pro gol, filho. A bola bateu na trave. Vou falando da jogada aqui. Foi ele que pegou a bola. Não. Foi ele que pegou a bola. Elton, vai pegando a bola ali do outro lado. Na piscina. Não consegue não? Olha, porra! Vai dar bola, vai! Merda! Vem! Fecha o limite. Vem! Vai, pega a bola. Goleiro! O cara vem nas costas, meu Deus. Tem que entender que tá marcado, mas o pessoal tá vendo muito marcado não, pô. Pode entrar. Bola aí, vai. Puxa a bola aí. Bora, porra.
Chuta na bola, bateu o cara, velho. Agita logo, rapaz! Eu nem te xinguei, eu só falei assim, tu não vai marcar falta não. Eu falei isso, pô. Já tava com o cartão na mão, você veio zoando. Bora. Bora focar no baba. Tá 3-3, né? No meio, velho.
bom, mas aí você vai ser, tira na esquerda.
Amarelo bola, não tinha saído. Quando eu tô apitando a regra do Babé, quem não quiser me Bora, maninha, pega a bola lá! É escanteio! Vem a marcação aqui, dois caras aqui, ó. Dois caras, desse jeito ele vai acabar o gol. É falta?
Falta aí não foi, né? Bota a bola no chão. Vou esperar. Em cima de mim os caras falam o que quer, velho. Nunca é falta. Tentou mudar de cá. Sai. Maurício, Não, aqui, mas é isso. Boa, Matheus. Lateral bola, tá? Lateral bola. Atenção aí na marcação. Lateral bola. Não tava mais não, cara. Pegou lá. Tira de meta a bola. Bota a bola no chão, Marcos Paulo. Quem manda é você mesmo, você que manda em tudo. Pode dar o que você quiser. Se quiser tirar tiro, faz o que você quiser. O homem que me chama de mulher não dá nada. Da irmã, ele não dá nada. Ele me chama de mulher, aí eu vou ficar perto. Aí o homem não dá nada, me chama de mulher. Marcos Paulo, que tava lá em dinheiro, Rafinha. Ei, Ateu. Ossinho. Eita! 15! Já. 30. Vem ver como tem 30. 30. 30. Ô Wallace, Wallace. Ô Wallace. Faz mais não, para aqui e faz o básico, velho. Vai não, Robert, vai não, Robert. Olha o buraquinho que tá deixando, viado.
32. 35 e os acréscimos. Não, não, pô, 33 ainda. 33. Aí, ó. Eu volto com 35. Não dá 35 eu falo. Tá meia hora que escolhendo bola pra bater, vai, Zé. Ô Maurício, sai daí, irmão, véi. Ah, Matheus, mal era mais fraco. Gogol, vai não, Gogol, Gogol. Espera um pouquinho até o cara voltar, porra. Um minuto, Maurício. Ei, Maurício, tá um. Falta um ainda. Quatro a 3. Ô, Alisson, volta, Alisson, volta, Alisson. Volta o Alisson. Vai, velho, ajuda lá, velho. O buraco tá lá, ó. Ô, ô. Ô, Cinho. Ô, Cinho. Ô, Cinho. 35 já. Cara no chão, Ossinho! Levanta, porra, tá atrapalhando o vago da gente. Os caras, levanta. Rafinha! Fica aí, Maurício.
Maurício, as costas, Maurício. Vai não, Roberto. Ó, Roberto, liga sim. Bora, velho. Vamos se ajudar. Vamos, Jessé. Foi mal minha. Tava no trabalho, foi mal minha. Ó, Piagem. Deixa ele, já pegou duas de frente. E aí, vamos bater a bola pra frente? Vai pra frente, vai pra frente. Maurício! Gogó, segura aí, Gogó. Tá aí demais, porra. Calma, Marquinhos. Calma, Marcos. Ó, sim, ó. Sim. Tô vendo aqui, ó. O cara me chamou de mulher, porra. O cara me chamou de mulher. Ele tomou amarelo. O cara me chamou de mulher e me tomou amarelo. Me deu amarelo porque eu pedi um amarelo. Eu nunca vi isso no jogo. Eu nunca vi na minha vida. O cara dá amarelo quando o cara pede amarelo. Ô, Gogó, volta mais, Gogó. Volta mais, Gogó. É 40 já, Alci. Não, pô, tô só olhando o tempo. 40, pô. 39, 40. Vai dar mais quantos? 5 minutos de acréscimo já, acaba o babo, pô. Calma. Hã?